vermos dar uma voltinha rápida. Como faço para parar isso? Movimento imediatamente. Como é que eu posso fazer para isto parar de acontecer? Ganhar é ganhar. Não importa a distância. Eu sou o número um. Eu disse que sou o número um. Eu sou o melhor número um de todos.